sou a Ligi Pink e estou trazendo um vídeo mais que especial para vocês, que é a nossa primeira mesa posta de Dia das Mães desse ano. Essa mesa será cheia de inspirações, faremos um caminho de flores e também homenagens em cada prato para nossas mães. Gente, vocês vão se encantar, muitas ideias criativas e legais para vocês aplicarem aí na casa de vocês também. Melhor ainda é que esse vídeo é em parceria com a Cláudia Table Decor, que produziu peças incríveis e lançou hoje a coleção Jardins. E eu estou trazendo já uma mesa posta para inaugurar essa coleção maravilhosa juntinho com vocês. Se vocês querem conferir esse vídeo, já vou pedindo aqui que se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e me sigam no Instagram. Lá eu sou @LadyLigiPink e vamos lá! Vamos agora juntinhos fazer toda a passagem do nosso material, começando pelas peças exclusivas da Cláudia Table Decor, que está lançando hoje a coleção Jardins, gente. Em primeira mão, os meus seguidores estão conhecendo a coleção Jardins, olha que honra! Então, eu tô muito feliz de lançar essa coleção para vocês. E, pessoal, muito especial, né, porque essas peças são lindíssimas. Olha só que coisa linda esse jogo americano. Ele é uma obra de arte, né? E a coleção Jardins foi justamente inspirada em um pintor impressionista, que foi o Monet. Foi inspirada nos jardins de Monet. E tem tudo a ver, né? Porque olha só, é um verdadeiro jardim que nós vemos por aqui. Várias flores em tons de rosa, âmbar, branco e também, ó, os galinhos cinzas. Muito delicada, né, essa peça, e também passarinhos. E eu acho que, assim, para Dia das Mães fica muito legal a gente utilizar passarinhos, porque o passarinho, ele cuida dos seus filhotinhos no ninho, alimenta, dá amor, até o dia dos passarinhos poderem sair do ninho e voar, né, alçar novos voos. E eu acho que nossas mães são isso também, elas cuidam da gente até o dia em que a gente sai do nosso ninho. E também depois que a gente sai, a gente continua recebendo esse amor. Então, nossas mães são como passarinhos também cuidando da gente no ninho. E eu achei muito lindo e acho que tem tudo a ver com mãe, né? Essa estampa, além de ser linda, delicada, eu acho que ela emociona também para um Dia das Mães. Florida, com pássaros, uma delicadeza. Imagina montar, por exemplo, um café da manhã para sua mãe com uma peça tão delicada, fica perfeito, né? Hoje nós vamos fazer uma inspiração de mesa de almoço ou jantar para as nossas mães. Então vocês vão gostar bastante porque terão dicas criativas e bem emocionantes para vocês fazerem para suas mamães aí na casa de vocês também, tá certo? Elas merecem, né, pessoal? Então vamos começar vendo os detalhes dessa peça. Olha só, esse jogo americano tem tudo que eu amo em um jogo americano. A primeira coisa é que ele é impermeável. Então, se caírem aqui, por exemplo, líquidos aquosos, oleosos, a gente vem com o paninho, enxuga na mesma hora e pronto. O tecido não vai absorver imediatamente, tá certo? Essa peça, ela é 70% algodão e 30% poliéster. Então, perfeito, né? Eu amo peças impermeáveis porque facilitam muito a nossa vida no dia a dia. E isso é muito legal. Outra coisa que eu amo são bordados. Então, olha só esse bordado, que coisa linda, nesse tom de marsala. Então, a peça tem tons mais claros e o bordado vem com esse marsala mais escuro, justamente para dar um toque especial, né? Um tchan. E cria justamente uma moldura, então parece um quadro. Olha como ficou lindo. A Cláudia também coloca o logo dela aqui, ó, em acrílico espelhado, que dá um toque sofisticado aqui na peça. Eu achei muito, muito lindo. E, gente, a outra coisa que eu amo, que é o mais legal de tudo, é que é dupla face. Então, olha que legal. A gente tem uma segunda face toda listrada para montar nossas mesas. E também bordada. Então, pessoal, é uma peça muito exclusiva, super atemporal. A gente pode montar uma mesa com esse lado listrado, que vai ser um estilo de mesa totalmente diferente do estilo florido. Então, é muito legal e é tudo tom sobre tom. Então, se vocês compram, por exemplo, o guardanapo, ele combina com os dois lados da peça. Isso é ótimo, né? Olha esse jogo de guardanapos, como está maravilhoso. Eles são todos feitos de arabescos. Tecido lindíssimo, nesse rosa seco, com detalhes no marsala também.
Olha o bordadinho do guardanapo, esse bordadinho de estrelinhas. Que coisa mais fofa, gente. E a qualidade, 100% algodão. Eu amo peças 100% algodão. E ele é 100% algodão, vem embalado dessa forma aqui, ó, com lacinho. Eu achei uma fofura o cuidado que a Cláudia tem com todas as peças. E está aqui a outra face dele, que é a que nós vamos utilizar hoje, justamente com o guardanapo. Olha que lindo, pessoal. Fiquei encantadíssima. Inclusive, a Cláudia mandou aqui vários cartõezinhos explicando todos os cuidados que devemos ter com os produtos, ó. Como cuidar do guardanapo 100% algodão, como cuidar do jogo americano. E também aqui o conceito da coleção Jardins, que eu quero ler para vocês, porque tá muito, muito lindo o conceito dessa coleção. Olá, tudo bem? Obrigada por nos receber na sua casa. Agora você faz parte da nossa história e estamos muito felizes em fazer parte da sua também. Você acaba de adquirir um produto Cláudia Table Decor da coleção Jardins para semear amor e cultivar relações. Conte-nos sua experiência. Use a hashtag Cláudia Table Decor nas redes sociais e vamos amar acompanhar. Olha que legal, gente. O telefone e o Instagram dela vou deixar aqui na descrição para vocês. E aqui tem beijinhos, Clau. Olha que fofo, gente. E mesa aposta é isso, né? É semear amor e cultivar relações. E mãe é isso também. Então tem tudo a ver com a mesa que faremos hoje. Inclusive, o porta-guardanapo também está um espetáculo à parte. Essa rosa aqui do porta-guardanapo, que também é da Cláudia, ela é uma peônia. E ó, tem esse tom de begezinho e tem o vinho no centro, que é como se fosse uma marsala também. E olha as folhinhas, que realista, né? Parece uma flor mesmo aqui na mesa. E olha como ela combina com a peça. Idêntico, né, gente? Olha só que lindo que vai ficar. Então, vocês vão se apaixonar. Inclusive, hoje eu vou ensinar uma dobradura nova pra vocês, que eu nunca fiz aqui no canal. Então, vai ser a primeira vez também. Eu sempre gosto de trazer dobras diferentes pra gente fazer mesas sempre exclusivas, tá certo? Então, agora que já vimos todos os produtos da Cláudia, corram lá no Instagram dela para adquirir as suas peças e arrasar nesse Dia das Mães. Lembrando que ela não trabalha com coleções muito grandes, as coleções dela são mais reduzidas e exclusivas. Então, não são muitas pessoas que vão conseguir adquirir esses produtos, tá certo, gente? Então, corram lá, tá certo? Vamos agora passar os nossos demais produtos da nossa mesa de hoje. Vamos usar talheres todos dourados, garfos e facas principais, garfos e facas para as entradinhas e colheres para a sobremesa, tá certo? Aqui temos os pratos e suplás. Suplás, eu escolhi os transparentes da linha Pure da Wolf, que é a linha de bolinha. Os pratos, eu escolhi o Eclat Gold da Kamikado, que ele é um prato off-white com borda dourada. E o pratinho de entradas, eu escolhi a minha mais nova aquisição de mesa posta, que eu estou mostrando para vocês de primeira mão nesse vídeo, que é esse prato aqui, lindíssimo, que eu filmei para vocês na Riachuelo, tá certo? Ele simula uma flor e tem o fundo transparente. E eu amo essa transparência, porque quando a gente tem uma peça muito bonita, como, por exemplo, esse jogo americano que nós vamos usar hoje, quando a gente quer fazer um detalhe especial, que é uma coisa que eu vou fazer hoje para vocês também, justamente por causa desse prato, ou quando a gente tem uma toalha de mesa bem linda, olha o que esse prato faz. Vira uma obra de arte, né, gente? Olha só como valoriza a estampa que está ao fundo, né, e permite que a gente veja. Então, eu fiquei, assim, apaixonada por ele, fiquei encantadíssima. Ele lembra um girassol, né? Então, muito legal e tem tudo a ver com os jardins, né, que nós estamos usando hoje por aqui. As taças, vamos usar taças transparentes de borda dourada, que elas combinam com os pratos e com os talheres. E essas taças aqui também, que são justamente no tom, ó, dos nossos porta-guardanapos, dos nossos guardanapos, do nosso jogo americano. Essa cor aqui, pra mim, é como se fosse um rosa seco também. Mas essas taças são vendidas como se fossem na cor lilás, tá certo? Todas taças Diamond, na mesma estética. Aqui nós temos cartõezinhos, que eu vou mostrar pra vocês como foi que eu preparei esses cartõezinhos que nós vamos usar na mesa posta. Eu mostro já já no detalhe pra vocês verem como é que vai funcionar na decoração da nossa mesa, tá certo? Vou usar de peças decorativas duas folhinhas com passarinhos.
Escolhi justamente para combinar folhinhas cor-de-rosa com passarinhos. Dois porta-velas que hoje não serão utilizados como porta-velas. Eles serão utilizados também como suportes decorativos, tá? São furta-cor. Utilizaremos corações dourados e também passarinhos dourados. Olha só, a mãe e o filhote. Né, fofo, gente? Escolhi tudo ornando com o conceito e tom sobre tom com as peças. Vamos utilizar também um mar de flores aqui, porque nossas mães merecem, né, gente? Então, vamos usar várias flores. Olha só o que é que eu fiz. Eu tenho alguns arranjos de flores que as flores saem, a gente pode retirar. Então, eu retirei dessa forma aqui, ó. E depois é só encaixar novamente na haste, tá certo? Então, eu vou usar as flores assim, individuais, sem as hastes decorativas, vocês vão gostar bastante. E vou usar esse suporte aqui, decorativo, tá? Ele tem uns cristalzinhos caindo, tem essa base aqui em vidro e também cristais no centro, tá certo? Eu comprei recentemente essa peça na loja do Chapéu, inclusive eu coloquei aqui pra vocês no canal o vídeo mostrando a aquisição dessa peça, tá bom? E então, agora que já vimos todo o nosso material, vamos montar juntinhas a nossa mesa posta. Agora faremos juntinhos a nossa dobradura de guardanapo. Estou aqui com o guardanapo aberto e vou dobrá-lo ao meio, tá certo? Então, a gente pega uma das pontas, traz para o meio e pega a outra ponta e traz para o meio também. Com isso, já formamos um quadradinho menor. A gente vem aqui e dobra ao meio mais uma vez. Desse jeitinho aqui, ok? Então, agora, vamos pegar o nosso porta-guardanapo e vamos passar o guardanapo aqui pelo meio do nosso PG. Pronto. Posicionamos aqui bem no centro, dessa forma. E agora, vamos abrir os quatro lados, ó. Aqui, a gente abre as duas pontinhas e do outro lado, a gente abre as duas pontinhas também, desse jeitinho. Ele vai ficar parecendo um lacinho, só que esse lacinho, gente, ele fica em pé. Então, olha que coisa linda, a gente arruma, traz a florzinha assim mais pra cima, e ele vai ser um lacinho que vai ficar assim, em pezinho na nossa mesa posta. Desse jeito. Olha que coisa mais linda pra nossa mesa de Dia das Mães. Perfeito, né? Olha só, gente, que coisa linda. Eu imprimi todos esses papéis aqui, cada um deles com uma logo central. Eu peguei na internet essa imagem de rosas e coloquei dentro dela uma palavrinha em cada, tá certo? Todas palavras que também remetem ao significado do que uma mãe é em nossas vidas. Então, a primeira é mãe, mas temos também luz, amizade, cuidado, carinho e amor, tá certo? Então, esse arquivo vai estar disponível aqui na descrição do vídeo para que vocês cliquem no link e imprimam na casa de vocês também, tá certo? Caso vocês queiram reproduzir essa mesa posta linda na casa de vocês, já terão o mesmo arquivo que eu vou utilizar hoje. Eu fiz 6 palavrinhas maravilhosas aqui para a gente utilizar. Vou recortar e nós utilizaremos essa imagem embaixo do pratinho de entradas, tá certo? Para fazer um efeito bem bonito. Mas pode ser utilizado também embaixo do prato raso, caso vocês prefiram, ok? E aqui estão nossas palavrinhas todas recortadas. Carinho, cuidado, amor, luz, amizade e mãe. Lindas, né, pessoal? Vamos começar a montagem da nossa mesa posta colocando jogos americanos. Agora, posicionaremos nosso suplás ao centro dos jogos americanos.
adicionaremos agora os pratos em cima do souplas. Agora, pessoal, posicionaremos os talheres, garfos à esquerda, facas à direita e colheres acima do suplá, com o cabo voltado para o lado direito. Só, pessoal, esse é o posicionamento de talheres. O garfo vai à esquerda, garfo principal, e à esquerda dele, o garfo para entradas. A faca principal vai à direita, com o corte voltado para dentro, e igualmente, a faca de entradas, com o corte para dentro, vai à direita da faca principal. E eu demarquei justamente, ó, pelo bordado, eu separei do bordado os garfos e as facas. Ficou super legal, né? Eu amo essa simetria. E acima temos a colher de sobremesa com o cabo voltado para o lado direito, tá certo? Lindo, né, gente? Agora posicionaremos as nossas palavrinhas. Agora posicionaremos nossos pratinhos de entradas em cima dos pratos principais. Gente, olha que coisa encantadora que ficaram essas palavrinhas emolduradas pelos pratos de entradinhas. Um amor, né? Eu tentei encontrar uma imagem na internet, que foram justamente essas flores, que elas fossem tom sobre tom com o jogo americano que eu tô utilizando hoje. E essa misturinha, né, desses tons mais claros do rosa e o marsala, fica lindo, lindo, lindo. E ficou perfeito, né? Parece que é uma composição do jogo americano. Então, assim, eu fiquei super apaixonada e ficou desse jeitinho. Uma perfeição, né, gente? E, pessoal, caso vocês tenham curiosidade, né, sobre esses pratinhos lindos de sobremesa, eles são dessa marca aqui. Eles são pratos turcos, tá certo? E eles se chamam Aurora, tá bom? Muito lindos, né? Agora posicionaremos os guardanapos à esquerda. Guardanapos posicionados aqui em cada lugar da mesa. E olha que fofurinha que fica, gente, em cada lugar. Fica super lindo, né? Uma dobra encantadora e com essas peças, então, ficou uma fofurinha. É como se o lacinho estivesse decorando o cantinho aqui do jogo americano. Muito fofo, né? Posicionaremos agora nossas taças à direita. Prontinho,
Prontinho, pessoal. Todos os itens obrigatórios da nossa mesa já foram posicionados. Temos aqui jogos americanos, guardanapos, porta-guardanapos, talheres, pratos, taças e a mesa está prontíssima. Se vocês não tiverem, por exemplo, uma mesinha de apoio na casa de vocês, vocês podem servir os pratos do Dia das Mães aqui no centro e sua mesa já ficou pronta. Mas caso vocês tenham uma mesinha de apoio para servir os pratos do almoço, do jantar, do Dia das Mães de vocês, vocês podem decorar o centro de mesa. E é isso que faremos agora. Vamos decorar aqui com muitas flores e montar um verdadeiro jardim para nossas mamães, tá certo? Acalma. É o abraço que aquece a alma. É o olhar que revela carinho. E é o sorriso que é o nosso ninho. E é por isso, gente, que eu montei essa mesa tão especial para as nossas mães, que são como um ninho em nossas vidas, que são flores em nossas vidas. Olha que coisa mais linda, esse caminho de flores, combinando com a nossa coleção jardins. Olha os passarinhos aqui na florzinha. E com certeza, qualquer mãe ficaria emocionada de ver todas essas palavras representando-a na mesa e receber um carinho tão especial através de uma mesa, né? Olha aqui a mãe e o filhotinho no centro, os corações representando o amor, as flores, né, para semear e cultivar essas relações especiais que a gente tem em torno da mesa. E ficou dessa forma, dos dois lados eu fiz o mesmo caminho, fazendo assim, ó, uma curvatura, exatamente na mesma sequência dos itens que estão na mesa, e fui seguindo também uma sequência idêntica de flores, lilás, rosa, rosinha com lilás, lilás, rosa, rosinha com lilás, e fechei com essa lilás. Dos dois lados está idêntico, tá certo? E então, essa mesa foi a que montamos para as nossas mães. E eu estou muito emocionada porque, como eu vim morar longe, né, da minha mãe, esse vai ser o primeiro ano que eu não vou passar o Dia das Mães ao lado da minha mãe. E vou passar o dia, assim, de coração presente, né? Mas não de corpo presente. Então, vou sentir muita saudade da minha mãe e eu montei essa mesa pensando nela o tempo inteiro, gente. Então, mãe, eu dedico essa mesa a você, tá certo? Você é a flor mais linda que existe no jardim da minha vida. Gente, outra dica muito especial que eu trago pra vocês é que se vocês vão receber a mãe de vocês para uma mesa posta,
vão fazer um almoço junto com elas, escrevam uma mensagem especial, um cartão. Vocês podem posicionar assim, à frente do lugar onde ela vai sentar, para que quando ela chegue, ela já possa ler essa mensagem especial. Aqui hoje temos o inverso, na verdade temos uma mensagem que foi escrita da minha mãe para mim. Porque eu voltei para Santos recentemente, agora no dia 3 de abril, faz pouquinhos dias, e minha mãe me deu essa mensagem dentro do carro na hora que eu estava indo para o aeroporto. E olha o que ela escreveu: saudades. Meu anjo Lide, agradeço a Deus pela bênção de ter você, filha. Agradeço a Deus por estabelecer entre eu e você um laço sagrado de amor, que não pode ser rompido e é capaz de sustentá-la em qualquer situação da vida. Eu agradeço, Senhor, por abençoar minha filha. Peço que abençoe sempre sua mente, dando-lhe clareza e sabedoria. Senhor, abençoe seus sonhos, para que se realizem pela sua graça. Filha, quero que você acredite sempre no coração que você é capaz de alcançar qualquer coisa que você coloca na sua mente. Que você nunca perderá, você ganha ou aprende. Apenas vá em frente e alcance os céus. Te amarei sempre. Um grande abraço e nunca esqueça, estarei sempre ao seu lado. My life, te amo muito, mainha. E uma foto nossa. Olha que coisa linda, gente. Tô super emocionada lendo essa mensagem. E isso aqui traduz o que é uma mãe. Mãe é um amor sublime, incondicional e grandioso, né? Outra dica é que o guardanapo ele também pode ser em cima do prato. Então, se vocês preferirem, vocês podem colocar essa dobra aqui em cima, que vai ficar uma fofura. Olha que coisa mais linda! E aí, quando o seu convidado retirar, ele vai ter uma surpresa com uma palavrinha especial, tá certo? Então, usem e abusem da criatividade de vocês. Vou montar aqui também uma surpresinha especial para vocês. Vamos ver. E olha a surpresa, gente. Virei os Jogos Americanos com a mesma mesa para mostrar para vocês a mesa montada com a face listrada. E olha que linda que ficou também. Perfeita, né? Eu não sei dizer qual lado que ficou mais lindo. Olha que encanto que fica também esse outro lado listrado. Ele é muito, muito lindo, né? Então, você tem duas mesas totalmente diferentes em uma mesa só. Muito, muito legal.
É só alternar a face dos jogos, mudar a dobradura de guardanapo, que vocês vão ter sempre mesas versáteis e diferentes. Olha que amor! Lindo, lindo, lindo. Também fiquei encantada. Deixem aqui nos comentários qual foi o seu lado favorito, se foi o lado de listras ou o lado de flores e passarinhos, tá certo? Gente, outro detalhe muito legal da mesa é que, assim, como essa estampa é atemporal, vocês podem usar em qualquer ocasião. Por exemplo, aqui temos a palavra amizade. Essa mesa poderia ser uma mesa para as amigas também, para fazer aquele chazinho da tarde das amigas que ficaria lindo. Ou seja, peças atemporais são coringas em qualquer ocasião. Olha que lindo que fica a mesa assim também, com a face listrada. E aqui de um lado, ó, nossos lacinhos virados para cá. E do outro lado, os lacinhos virados para cá. Ficou linda também com essa estética, né? Nossa linda mesa posta, feita com a coleção Jardins, que está sendo lançada hoje. Corram lá no Instagram da Cláudia, vou deixar aqui embaixo para vocês os telefones de contato também, porque ela tem muitas outras estampas sendo lançadas hoje também. Essa dos passarinhos e flores é só uma das lindíssimas que ela tem por lá e ela envia para todo o Brasil e para o mundo inteiro também. Não se esqueçam de usar o cupom LIDPINK, pois todos os meus seguidores têm um desconto mais que especial na marca. Espero que vocês tenham gostado, tenham se inspirado. Essa mesa é em homenagem a todas as mamães aqui do canal, a todas as mães de vocês, a quem sonha em ser mãe como eu, e principalmente, né, a minha avó, que é minha segunda mãe, minha madrinha, e minha mãe, que é a pessoa mais especial da minha vida. E quero deixar uma mensagem muito especial para vocês. Mãe, palavra sublime, mulher em forma de flor, cuja bondade se exprime em doses de puro amor. Feliz Dia das Mães a todos vocês, um beijo imenso.